Olá, bom dia para vocês, mais uma vez no nosso canal, para mais um vídeo, Vida de Roça, construindo um sonho do zero, isso mesmo. E nesse vídeo, pessoal, eu tenho que mostrar para vocês o passo a passo de uma construção de uma lareira de jardim, né? Nós vamos passar aqui, vamos fazer nossa festa julina, né, no mês de julho, com a nossa família. E como tá muito frio, é uma época aqui muito aberto, nós resolvemos fazer uma lareira de jardim. Ficou ó, top. Então, eu já mostrei aí alguns vídeos dos shorts aí, ela já em funcionamento, né? Ficou da hora, gente, maravilhosa. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo, foi meu marido que fez. Ele acompanhou um vídeo no YouTube e ele fez, e nós vamos mostrar para vocês também, porque o YouTube é assim, né? O que é bom a gente copia, né? E vai passando aí, vai compartilhando para os demais. E hoje também nesse vídeo eu vou mostrar para vocês, né? Os pedreiros aqui, não somos nós, os pedreiros eles vão fazer um puxado aqui. E vai terminar ali nossa área gourmet. Nós vamos tirar nossa área gourmet que fica ali do outro lado, vamos passar para cá, que é próximo da piscina, né? E aí eu vou mostrar para você também. A gente não vai mostrar o passo a passo por conta dos pedreiros, eles são muito tímidos, né? Então não vai dar para ficar gravando o passo a passo, mas assim que eu puder, né, sem constrangê-los, eu vou mostrando para vocês aí como que vai ficar, tá bom? Então acompanha a gente nesse vídeo e eu não preciso falar, né, que você deixa aquele seu like, aquele seu carinho e bora pro vídeo. Bem, pessoal, meu marido aqui utilizou 80 bloquinhos de cimento para fazer a circunferência aqui, 1,40 a medida. Esses bloquinhos, eles aguentam alta temperatura, tá? O pessoal chama de bloquetes, o tijolinho de cimento. Mas foi essa circunferência que nós fizemos aqui e deu certo. 80 bloquinhos desse. É?
Dentro da circunferência, o meu marido ele fez aí um furo aí, mais ou menos, cavou 30 centímetros, né? E fez uma saída para evacuação da água, porque quando chove, para não encher também essa lareira, né? Então a água vai escorrer por baixo. E aí ele completou com uns pedriscos, umas pedrinhas que tinha aqui de jardim, ele colocou para essa água da chuva, né, evacuar. Depois ele preparou uma mistura com cimento, passou nas frechinhas para ficar bem fixa no chão. Depois ele pintou, gente. Toda a bordinha foi pintada com tinta de piso, né? Uma cor que a gente já tinha aqui mesmo, da própria pilastra mesmo, da porteira. Ele pintou para dar um acabamento. Vamos ver como é que ficou a finalização da nossa lareira de chão. Olha que linda! Depois eu coloco na descrição quantos tijolinhos, né, foram usados. Meu marido não é pedreiro, mas ele fez acompanhando o passo a passo de um vídeo que ele assistiu no YouTube. Então, depois eu faço na descrição a quantidade correta de tijolinhos que ele utilizou aqui, tá bom? Olha que legal, ficou bem bacana, hein? Vai dar pra passar uma costela. É só a gente colocar uma barra de ferro aqui, né, pra sustentar a costela no alto. E também dá pra fazer uma fogueirinha à noite, assim, quando tiver bem friozinho. A gente abre aquela garrafa de vinho, esquenta aquele queijinho. Que delícia, hein? E aí, o que você achou? Deixa aí nos seus comentários, deixa seu like. E até um próximo vídeo com mais novidades aqui, se Deus quiser. Beijo!
Tá uma maravilha, uma delícia. A gente comprou uns marshmallows aqui, vamos tomar um vinhozinho. Tá um pouquinho frio e vamos continuar aqui. É vídeo! Da nossa varanda ficou assim. Olha que show de bola. A piscina tá aqui, né? Olha como ficou legal o acabamento. Ainda tá faltando pintar aqui o cimentinho, né? Pra ficar da cor da telha, pra ficar uma coisa mais caprichada, né? Mas olha, a minha plantinha tá ali tomando sol. Vou ter que tirar ela porque ela não é de sol. Olha que lindo o acabamento. Nós colocamos a tabeira também. Nós não, né? Os pedreiros, né? Na verdade. Mas ó, ficou show de bola. Nesse cantinho aqui meu marido vai plantar um manacá. Nós vamos plantar um manacá, que quando ela crescer e ficar bonita, que ela vai tampar a porta ali. Certo? A porta ali também nós vamos trocar, nós vamos colocar uma porta de vidro, né? E olha só como ficou, gente. Eu vou mostrar aqui embaixo como é que ficou. Olha só. Nós pintamos todas os caibros, as ripas, as tabeiras. Pintamos tudo, gente. Antes dos pedreiros colocarem aqui, os marceneiros, né? Ah, eles fazem de tudo, na verdade. Mas ficou show de bola. Muito, muito, muito legal. E a nossa lareira de chão aqui, nós já mostramos alguns vídeos aí pra vocês. Ficou bem de frente. Ficou bacana. Ó, foi aprovado, já usamos. Agora vamos aguardar aí para as próximas festinhas. A reunião de família pra gente ver se vai ser aprovado. Nós estamos querendo colocar uns banquinhos aqui, né? Vamos ver. E ficou show de bola. O que você achou? Comenta aí. Olha só que legal. Ficou muito bom. Olha só como deu uma valorizada também na extensão da casa, né? Ficou maior aqui à frente. Ficou bem legal, bem bacana. E lá, né? Essa parte aqui, que é uma outra varanda que nós temos, nós vamos colocar uma mesa de bilhar, de e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal!